O senhor Fernando está aí? Você avisa que o Bernardo Schmidt está aqui? Meu caro amigo. Eu não quero atrapalhar, senhor Fernando. Nosso encontro. Eu vi, o senhor deixou ele para me fazer companhia? É isso? Não, tá. Deixa eu acender a luz aí. Eu não começo em lhe dar um abraço. Como é que o senhor está? Obrigado. Tudo tranquilo? Você está com um bom aspecto. É, eu acho que eu emagreci um pouco, né? Seu Fernando, a primeira edição do Aleijadinho, o senhor lançou com 20 anos. 20 anos. 20 anos. O que o levou a escrever sobre o Aleijadinho? Eu sempre me interessei muito pela arte brasileira. Desde aquela época, no meu tempo de adolescente, eu verifiquei que não havia uma documentação rica sobre a nossa arte. Bibliografia muito escassa. Então comecei a pesquisar de modo tenaz, fui muito perseverante, fui à Biblioteca Nacional, não descobri lá também muita coisa. E resolvi escrever o meu livro, que recebeu um título modesto, sobre o Aleijadinho. Notas sobre o Aleijadinho. Os capítulos foram publicados no Jornal de Notícias, dirigido pelo Fernando Góes, um escritor e jornalista baiano, de talento, muito inteligente, e que chegou a ser eleito membro da Academia Paulista de Letras. Depois reuni esses artigos num volume que recebeu este título e que foi muito elogiado pelo grande crítico português Fidelino de Figueiredo. Ele leu minha obra e mandou uma carta para o meu pai, o grande poeta Salomão Jorge, afirmando que eu tinha a vocação para ser um grande historiador de arte e que eu devia me especializar nesse ramo da cultura. E eu procurei fazer isso. Então, meu livro teve a colaboração do tempo. E eu costumo dizer, a obra que não tiver a colaboração do tempo não resistirá à ação do próprio tempo. E é o tempo que transforma os carvões em diamantes. Hoje o livro está na 7ª edição, ganhou o prêmio Jabuti, conferido pela Câmara Brasileira do Livro, e foi considerado o melhor estudo que apareceu até hoje sobre Antônio Francisco Lisboa, o Aleijadinho, que é o patrono das artes brasileiras. É isso. Há quem diga que o senhor escreveu o livro do Paulo Francis por encomenda da Petrobras. Ele declarou isso. O senhor, ele próprio declarou. É. E que o senhor estaria trabalhando a soldo da Petrobras e do Joel Renault. O próprio Paulo Francis declarou isso. Como é que o senhor responde a isso, seu Fernando? É um absurdo. Nunca. É que o Paulo Francis, ele diz até que estava lendo meu livro no banheiro do seu apartamento lá em Nova York, quando teve aquele treco. É claro, eu não queria matá-lo, mas se o meu livro causou a morte do Paulo Francis, eu mereço figurar no Guinness, que sou o pai do primeiro livro assassino do mundo. A acusação de trabalhar com o Paulo Francis. Eu sei que o João Renault, que era o presidente da Petrobras, realmente ficou entusiasmado com o meu livro. Mas nunca o vi pessoalmente assim. Nunca o vi. Nunca. Uhum. Não o conheço. Eu sei que ele mandou comprar mais de 100 exemplares do meu livro para distribuir aos seus amigos. A minha revelia. Não tem nada com isso. Nem mandei meu livro para ele. Mas o Paulo Francis ficou desesperado e aquele jornalista lá que tem laboratório de jornalismo. O Diniz. Roberto Diniz.
concedeu uma entrevista ao Correio Popular de Campinas e afirmou que o meu livro, Vida e Obra do Plagiário Paulo França, O Mergulho da Ignorância no Poço da Estupidez, esse é o título da minha obra, causou a sua morte juntamente com o processo da Petrobras. Ele declarou isso ao Alberto Nunes. Né? E que, eu fui muito duro, cruel, implacável, e que o Paulo França fazia tipo. O Paulo França não fazia tipo. O Paulo França era racista. Não é porque ele morreu, vamos ocultar a verdade. Se ele não, aqui, quem lhe pergunta, por exemplo, se ele não estava então sendo pago pela Petrobras para escrever? Estava sendo. Por que, que ele escreveu? Então, qual foi a razão que o levou a escrever então? Ah, que me levou a escrever esse livro? Isso. Ah, muito simples. Há um motivo também de natureza pessoal. Meu pai já estava com uns 90 anos. Salomão Jorge, grande poeta, orador e escritor. Foi líder do Ademar de Barros na Assembleia Legislativa de São Paulo. Líder do Partido Social Progressista, que você sabe muito bem. Uhum. Meu pai, um dia chegou perto de mim, muito emocionado, até com lágrimas nos olhos, e soltou essas palavras. Meu filho, você conhece esse tal Paulo Francis? Eu fui apresentado uma vez a ele pelo Enio Silveira, na editora Civilização Brasileira, lá no Rio de Janeiro. Um fulano alto, alourado. Você viu o que ele escreveu contra nós, os árabes, na Folha de São Paulo? Não, não vi. Aí meu pai mostrou um artigo do Paulo Francis, onde ele chamava os árabes de débeis mentais. A virgindade, dizia que a virgindade, disse no artigo que a virgindade das mulheres árabes é duvidosa e que o Alcorão é um livro de autenticidade duvidosa. Quando meu pai mostrou aquilo, indignado, e dizendo, ninguém protestou contra isso, meu filho. Eu disse, rapaz, fique tranquilo, que há muito tempo eu estou anotando os erros, as besteiras, os achincalhes do Paulo Francis na sua sessão e nos seus livros. E eu agora vou completar estas minhas pesquisas para escrever um livro contra ele. Vai ser a nossa vingança. Há muito tempo que eu, aliás, já pretendia escrever esse livro, mas agora me sinto mais estimulado, depois que você me mostrou esse artigo. E esse foi um dos motivos pelos quais eu escrevi esse livro. E mesmo porque o Paulo França merecia receber uma crítica com a minha, que foi considerado pelo Luiz Eblack, há pouco tempo, jornalista da Folha de São Paulo, como a obra mais séria, a única obra de peso que se escreveu até hoje contra o Paulo Francis. A grande crítica sobre o Paulo Francis é o meu livro Vida e Obra do Plagiário Paulo Francis, O Mergulho da Ignorância no Poço da Estupidez. E estou esperando até hoje que um desses fanáticos admiradores do Paulo Francis reaja e publique um livro provando que tudo que eu declarei é mentira, calúnia. O livro ia sair de qualquer maneira. Ia sair de qualquer maneira. Porque quando eu publico um livro, tem que sair de qualquer... Pode haver revolução, terremoto, eu não quero agradar ninguém. O senhor fez inimigos com o livro do Paulo Francis? Graças a Deus eu fiz. Um site aí de admiradores do Paulo Francis, que eles me odeiam, me xingam. É o desespero, né? É como disse o padre Antônio Vieira, esse grande clássico da literatura portuguesa. A ira, frequentes vezes, é a razão dos que não a têm. Orgulho-me de ter escrito esse livro contra o Paulo Francis. Eu estou esperando, até hoje, já faz mais de 10 anos, que apareça um livro provando que o meu livro é falso. A documentação é suspeita. Tem aí um fulano metido a filósofo, escreveu 8 ou 10 páginas contra o meu livro. É o autor daquele livro, O Imbecil Coletivo. Ah, o Carvalho. É. Olavo de Carvalho. Olavo de Carvalho, que é o Paulo Coelho da filosofia nacional. Esse Olavo de Carvalho é um mediocrão metido a filósofo. Se um dia ele tiver um pensamento na cabeça, poderá morrer de congestão cerebral.
Os livros dele são verdadeiras logorreias, desinterias verbais. E como escreve mal. Os livros dele estão Olavo de Carvalho. Os livros dele estão abarrotados de erros gravíssimos de português, de besteiras. Ele me chamou de o galo de bigodes. Eu gostei desse apelido. Ele disse que eu exagerei. Vaidosíssimo esse Olavo de Carvalho. Ele metiu o pau no Paulo França. Um dia o Paulo França fez um pequeno elogio a ele. Mudou completamente. Pronto. É doente de vaidade. A curvatura de espinho. Ele ficou genuflexo. Sabujo. Ah, meu Deus do céu. Viu? Horrível. Ele, quando eu leio os textos do Olavo de Carvalho, eu me lembro daquela frase. La filosofia da ciência, que quando a quale, o senza quale, é o modo cammina tal e quale. Traduzindo, a filosofia é uma ciência, que com a qual, ou sem a qual, o mundo caminha tal e qual. A filosofia dele é assim, as outras não. A filosofia do Olavo de Carvalho é assim. O mundo vai seguir tranquilamente sem ela. Maneira. E tanto melhor os sem ela. Os livros do Olavo Carvalho deviam ser impressos em papel higiênico, que teria uma grande utilidade. À medida que fosse lendo, os que estivessem com o livro iriam arrancando as páginas e limpando o bumbum. Agora, seu Fernando, e o livro da academia? As pessoas que dizem, o Fernando ele escreveu esse livro porque ele nunca poderia ter sido um acadêmico, porque ele não foi eleito, não foi convidado, não foi chamado. Quem diz que o senhor escreveu por ressentimento ao invés de... Isso é cômico. Primeiro de tudo, eu morreria de vergonha se eu fosse eleito mesmo. Olha, até eu tenho dito sempre isso. Se um dia eu me candidatar, você mesmo, estou pedindo isso a você que é muito meu amigo, se um dia eu me candidatar à Academia Brasileira de Letras, por favor, eu imploro, ajoelho-me até, juntando as mãos, procure me internar imediatamente numa clínica psiquiátrica, que eu estaria com uma profunda debilidade mental, ou gagá de babar-se no peito. Pois eu sentar-me na academia ao lado do Sarney, desse poeticida, o homem que comparou as estrelas a vacas, no seu poema Marimbondos de Fogo. Marimbondos de Fogo são quem soltou em cima do povo brasileiro quando era presidente da República, porque a inflação foi 83%. E também a Nélida Pinhon. A Nélida Pinhon. Eu não quero encontrar lá, entrar na academia e vê-la chorando, copiando. Mas por que você está chorando, né? É que eu sou membro aqui da academia. Você deve chorar também, porque agora é meu colega. Academia, como eu adoro a academia. Minha pátria. Amo a academia mais do que o Brasil. Estou muito emocionado, porque sou membro da Academia Brasileira de Letras. É o maior orgulho da minha vida. A academia é minha pátria amada. Ridículo. Extremamente ridículo. É isso.